Então, ele tinha me convidado para sair, sabe? E eu até pensei por um segundo, mas aí eu vi o jeito que ele tratava todo mundo da escola e toda a beleza dele foi por água abaixo. Eu odeio gente mesquinha e arrogante assim. Eu achei super desnecessário. Filha, Yuna, eu estou bonitão pro meu jantar? Você vai sair, tio? Vou para um jantar de negócios e talvez só volte mais tarde. Estou no meio de conversas importantes com gente do Japão. E você fala japonês, tio? Não, mas o meu intérprete fala. Então, meninas, eu espero que vocês se divirtam hoje. Não vão dormir muito tarde, porque amanhã vocês duas têm aula. Vou deixar um dos meus cartões aqui pra vocês pedirem uma pizza, alugarem um filme naqueles serviços de streams que vocês conhecem aí, que tem conta e afim, ok? Tá bom, pai, obrigada. Vai curtir o seu jantar e boa noite com seus negócios no Japão. Tchau, tio! Tchauzinho, meninas, uma boa noite, se divirtam, mas se comportem, não façam muita loucura. Tá bom, pai, você não precisa se preocupar, a gente não é maluca também, né? Eu sei, mas eu me preocupo. Eu sou apenas um homem velho preocupado, ok, queridas? Então, boa noite, eu tenho que ir agora. Tchauzinho! Mas então, eu acho que você fez certo, amiga. Porque esse garoto só tava interessado no seu dinheiro. Ai, todo mundo daquela escola é assim. Por isso que eu quero convencer o meu pai a voltar pro internato com você. Era muito mais divertido. E lá eu tinha amigas de verdade, sabe? Olha, eu vou pedir uma pizza. Posso logar na sua conta da pizzaria do Brookhaven? Eu não tenho conta nisso aí não, sabia? Ué, como não? É o jeito mais eficaz de pedir uma pizza. Olha, então eu vou criar uma pra você, rapidinho. Deixa eu botar aqui seu cadastro, seu e-mail, nome de usuário. Faz o que você precisar, eu só quero uma pizza de calabresa, tá bom? Ok. Eu vou pedir 2 cocas litrão, 3 pizzas. Nossa, tem sobremesa, eu vou incluir isso no nosso pedido e pronto. Acho que vai chegar em uns 20 minutinhos, por aí. Mas agora, continuando aquela fofoca que você tava me contando, sério, eu quero saber tudo. Finalmente chegando aqui no endereço. Infelizmente, vou ter que dar a notícia de que a sobremesa e as cocas litrão, elas vão ter que pedir em outro lugar, porque acabou lá na pizzaria, a gente só tá fazendo pizza agora. Todas as entregas de hoje eu só entreguei pizza porque não dava pra acrescentar mais nada no pedido dos clientes, infelizmente, né? Mas não tá no meu controle, eles não podem ficar com raiva do pizza boy. Uau! O que é isso que os meus dois olhinhos estão vendo? Não, eu tenho que até chegar mais perto pra ter certeza que eu não tô imaginando coisas. Uau! Aquela menina sentada ali no sofá é a menina mais linda que eu já vi na minha vida. Uau, como é possível um anjo desse tá andando por Brookhaven e eu nunca ter esbarrado nela antes? Uau! Que linda, será que ela namora? Será? Não, eu vou ter que... vou ter que dar um jeito de me aproximar dela depois de hoje e esperar que ela sempre peça uma pizza pra eu poder vir aqui e ficar de olho nela. Uau! A menina mais linda. Olha só o cabelo dela. Uau! Ah, a entrega de pizza finalmente chegou. Que bom. Eu tava morrendo de fome. Faz muito tempo que eu não como uma pizza de calabresa. Olá! Olá, boa noite! Aqui a sua pizza. Muito obrigada. E a Coca-Cola e... Infelizmente, não tem coca litrão, nem sobremesa. Ah, entendi. Deve ter acabado, então. Boa noite. Muito obrigada, moço. Tchauzinho. Tchau. Uau, ela é mesmo linda. E essa casa, a roupa dela, ela até tinha cheiro do dinheiro. Uau, é assim que deve ser, né? Ficar apaixonada à primeira vista por uma menina linda como ela. Eu vou ficar aqui de olho. Que bom que o resto do Uber Eats tinha coisa disponível, porque eu tava
rendo por um milkshake, por esses bolinhos de chocolate que são uma delícia. Ai, eu tô super feliz. Ai, eu também. É uma delícia isso tudo. E eu tava morrendo de vontade de comer uma besteirinha, sabe? Só tem coisa light na minha escola nova, é muito chato. Tudo que você fala da sua escola, eu percebo que é tipo a pior escola do mundo. Só tem gente chata, a comida é ruim. Gente, o que que vocês fazem lá? Bem, supostamente é um lugar pra aprender, mas nem isso é super legal, sabe? Ai, meu Deus! Cara, você tem que convencer o seu pai a voltar pro internato. Lá é tipo 1000 vezes melhor que aqui. Pior que eu também acho, mas ele não me escuta, sabe? Ele simplesmente... Olha só como ela é linda. Deixa eu continuar tirando várias fotos pra salvar no meu celular. Porque ela é tão perfeita. Tão perfeita. Eu tenho que continuar olhando pra ela sempre. Ei, sou só eu ou você também tá com uma sensação estranha de ser observada? Ah, eu não acho que é só você, não. Parece que tá, tipo, vindo ali de trás da piscina, sabe? Você acha que tem algum serial killer observando a gente agora? Ai, não! Não, eu acho que você tá se deixando levar pelo filme que a gente assistiu. Não é um serial killer, mas... sei lá. Olha! Olha, olha, olha! Tá vazio. Não tem ninguém aqui. Será que a gente tá ficando maluca? Assim, eu fico bem impressionada com os filmes que eu assisto, mas... Ah! Olha, olha só isso! Olha só! É a moto! É a moto do cara da pizza! Ela ainda tá ali na sua porta! Ele não foi embora! Como assim ele não foi embora? Ele entregou a pizza, era pra ter... Ele era pra ter ido embora! Mas olha ali! A moto dele tá ali na frente! Isso significa que ele tá por aqui! Será que... será que essa sensação estranha é porque ele que tá observando a gente? Bem, eu achei ele um pouquinho esquisito, mas... esquisito ao ponto de ficar aqui observando a gente quando a gente tá sozinha em casa... Ai, ai, nem fala um negócio desse, eu fico com muito medo. Eu também fico com medo. Sabe o que a gente tem que fazer? A gente tem que ligar pra polícia. Essas coisas não se fazem. Eu, hein? Se ele quer ser brincalhão e fazer uma pegadinha com a gente. Não, não. Vamos subir. Vamos direto lá pro quarto, tá bom? E liga pra polícia e... vamos, tirar eu não tô esse cara achando daqui. Nada disso engraçado. Pronto, pronto. Hã? Mas, pra onde elas foram? Pra onde elas foram? Ela não tá mais aqui embaixo. O que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Eu quero tirar mais fotos da menina mais linda de Brookhaven, na minha futura namorada. Ela é tão linda, tão querida, e parece ser tão educada e simpática com as amigas, inteligente e rica. E onde é que ela tá? Onde é que ela tá? Será que aquela amiguinha dela levou ela lá pra cima? Será que elas me descobriram? Não, não, não é possível. Se elas me descobrirem, elas vão acabar ligando pra polícia. Ah, isso não pode ser, não. Eu tenho que dar um jeito. Eu vou ter que ir lá pra cima. E como um espiãozinho. E ficar de olho nela, porque elas estão sozinhas em casa. Então eu tenho que protegê-las, protegê-las. Claro, claro. Ninguém sabe quando um bandido ou um esquisito vai querer tentar entrar na casa delas, entendeu? E ela é tão linda, eu tenho que defendê-la. E quando eu defendê-la, ela vai se apaixonar por mim. Ela vai perceber que eu não sou só apenas um entregador de pizza, mas sim o homem dos sonhos dela. É, eu tenho que entrar. Ai, agora eu tô mesmo com medo. Eu não queria passar a noite toda agora trancada no meu quarto. Mas agora, quando tem a possibilidade daquele esquisito tá perambulando pelo lado de fora de casa, eu não quero ficar lá embaixo. Nem eu. Eu tô morrendo de medo. A gente não sabe quais são as intenções dele. Olha, liga pra polícia e manda mensagem pro seu pai. É exatamente isso que eu tô fazendo. Agora não tem mais graça. Se fosse uma pegadinha, tá bom, eu até desculparia. Mas isso é muito esquisito, porque eu não conheço esse garoto. Mesmo que você conhecesse, isso não tem graça. Liga pra polícia agora, liga pra polícia. Alô? Polícia de Brookhaven? Por favor, eu preciso que vocês mandem um policial agora. Tem alguém, um homem estranho do lado de fora na minha casa. Eu não me sinto segura, por favor, ajuda. Pronto, eu tenho que entrar por aqui. Viu só? A porta tava destrancada. Que perigo. Pronto, elas devem estar lá em cima, porque eu não consegui ver do lado de fora. Prontinho. Onde será que elas estão? Ah! Esse aqui é o quarto, então,
da minha futura namorada linda, com seus cabelos cor de fogo. Ok, eu vou entrar, me apresentar e explicar toda a situação, porque elas talvez estejam um pouquinho chocadas, devem estar achando que estão sofrendo perigo, alguma coisa assim, ou avisar que eu estou aqui para protegê-las e que vai ficar tudo, tudo bem. Deixa eu me preparar. Ah, você consegue, você consegue. Um, dois, três e... Olá, meninas! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Quem é você? Sai daqui, sai daqui! Eu não acredito, eu não acredito. O que, que você tá fazendo dentro do meu quarto? Moço, sai daqui, você perdeu a noção. Eu já chamei a polícia, a gente chamou a polícia, moço, seu esquisito. Não precisam chamar a polícia, eu tô aqui pra protegê-las. Proteger a gente? Você que é um esquisito que invadiu a casa de duas meninas? Sem que você me conhece, seu estranho. Moço, por favor, vá embora. Você tá me assustando. A polícia vai chegar a qualquer momento e você vai ser preso por invasão de domicílio. Isso aqui é algo muito sério, sabia? Invasão de domicílio. Você é muito inteligente. Mas vocês não podem me prender. Eu tô aqui pra proteger vocês porque eu acho você tão, tão bonita. Seu maníaco esquisito! Você deixa a minha amiga em paz, você vai embora sim! E se não for por bem, vai por mal! A polícia vai chegar daqui a pouco e você vai ser preso! É, moço, eu não te conheço. Não, não faz sentido você querer invadir a casa das pessoas só porque você acha elas bonitas. E eu não preciso da sua proteção, entendeu? Não, não, deixa eu me explicar, deixa eu me explicar. Tudo que eu fiz é porque... Eu realmente acho você a menina mais linda do mundo. Você não tá me entendendo. A gente tá entendendo que você é um maluco. Isso que sim. Finalmente cheguei aqui. Na casa que chamaram um oficial, porque tem um cara esquisito. Ué, tem uma moto aqui, essa moto da pizzaria. Então deve ser esse o esquisito. Eu acho que eu já ouvi falar sobre ele, que fica entrando na casa de todas as meninas que ele acha bonita. Deixa eu ver onde é que eles estão. Ah, lá, não estão aqui no andar de baixo, então eu vou subir, vou direto para os quartos. Atenção! Atenção! Mãos pro alto! Mãos pro alto! Você está parado, polícia de Brookhaven! Polícia de Brookhaven! Você está preso por invasão de domicílio! Pizzaiolo! Entregador de pizza! Nos encontramos novamente! Já não é a primeira vez que você invade a casa de meninas indefesas! Viu só? Você é um esquisito mesmo! É, seu policial! Leva ele! Leva ele! Ele estava assustando muita gente! Vocês não podem fazer isso comigo! Vocês não me entendem! Não tenho que entender! Você vai direto pra cadeia e dessa vez não vai pagar pra sair! Você vai ficar lá pro resto da sua vida! Vamos, vamos embora! Meninas, fiquem seguras! Vamos, vamos, vamos logo, seu bandido! Vamos, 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 vamos! Ai, finalmente eles foram embora! Ai, amiga, eu tava com muito medo. Sabe-se lá o que aquele garoto ia fazer? E o mesmo policial disse que não é a primeira vez que ele faz um negócio desse. Ai, que medo de gente maluca assim. Olha só, pensa pelo lado positivo. Mais um motivo pra você falar pro seu pai que você quer ir pro internato. Vai, seu bandido. Entra agora, entra na viatura, circulando, circulando. Vamos que você vai direto pra cadeia e vai ficar lá pro resto da sua vida. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like e tchau. Like, galerinha, ou like meus inscritos. Like, galerinha, ou like meus inscritos. Oh, yeah! Um beijo pros kids que participaram e pros que estão assistindo. Uhul!